prazo de entrega da declaração do imposto de renda começa no dia 15 de março e vai até o dia 31 de maio. Mas a Receita Federal já liberou o programa gerador do imposto de renda para que o contribuinte tenha mais tempo de se organizar. Já está chegando a hora de fazer a declaração do imposto de renda. Ela deve ser realizada por pessoas físicas e jurídicas à Receita Federal anualmente. A Receita Federal confirmou que trabalhadores que ganham até 2 salários mínimos passarão a ter isenção do imposto. A medida será válida após o aumento do salário mínimo para R$ 1.320. Dessa forma, a isenção servirá para quem ganha R$ 2.640. Com uma semana de antecedência em relação ao previsto, a Receita Federal liberou o programa gerador da declaração desse ano, ano base de 2022. Originalmente, a liberação do programa estava prevista para o dia 15 de março, primeiro dia de entrega da declaração, mas foi antecipada. O contador Paulo Soares explica por que a liberação foi feita antes do previsto. Liberou mais cedo e a data da transmissão é a partir do dia 15 para o contribuinte ele conseguir levantar a documentação, né, em tempo hábil e também não congestionar o sistema na hora de fazer a transmissão. O programa gerador poderá ser baixado no site da Receita Federal, pelo Centro Virtual de Atendimento aos Contribuintes ou pelo aplicativo Meu Imposto de Renda, disponível para tablets e celulares do sistema Android e iOS. O prazo de entrega da declaração não foi alterado e continuará de 15 de março a 31 de maio. O que mudará é que o contribuinte poderá adiantar-se e deixar a declaração salva dias antes de transmitir a receita. Neste ano, ficou ainda mais fácil fazer a declaração. Agora, ela pode ser realizada de forma pré-preenchida. O contador explica quais os benefícios de realizar a declaração dessa forma. O ano passado, a gente conseguiria fazer somente quem tinha certificado digital. Hoje, nesse ano, consegue fazer quem tem a senha do gov.br, tá? Você tem na confiabilidade lá do selo. Prata ou ouro, você consegue fazer por lá, tá? A pré-preenchida é boa que você, na hora que você vai fazer o pré-preenchimento, buscar as informações, todas as informações que tem na base daquele contribuinte, para evitar erros, né, ele consegue importar para dentro da declaração e o prazo é o mesmo prazo também da declaração, que é até 31 de maio. As regras de declaração do Imposto de Renda Pessoa Física de 2023 foram anunciadas no último dia 27. E entre as novidades está a prioridade para receber a restituição às pessoas que optaram pelo PIX, com a chave de acesso ao cadastro de pessoa física, e também aquelas que optaram pela declaração pré-preenchida. Além disso, tem outra novidade para aqueles que possuem investimentos na Bolsa de Valores, como explica Paulo. Em relação à Bolsa de Valores, o ano passado, independente de qualquer valor que você aplicasse, você estava obrigado a declarar. Se você não declarasse, você caía na malha fiscal. Agora, esse ano, são ganhos líquidos. Quem teve ganhos líquidos na Bolsa acima de coincidência de imposto, acima de 20 mil ao mês, está obrigado a declarar, tá? E quem recebeu acima de 40 mil. Caso a declaração não tenha sido processada dentro de 48 horas, é possível que tenha caído na malha fina. Dessa forma, é preciso retificar e corrigir as informações. Caso o contribuinte não faça isso, ele será intimado para apresentar a documentação necessária à Receita Federal.